Comprar ovos está mais caro no Brasil. Essa proteína popular ficou 35% mais cara no último ano. O Geraldo vende ovos de todos os tipos e tamanhos. Trabalha com isso há 21 anos e nunca viu o preço da proteína tão alto. Você percebe que pessoas que levavam 30 ovos passaram a levar 24, pessoas que levavam 24, uma dúzia e meia, 20 ovos, inclusive a gente põe em promoção, 20 ovos, para dar essa opção. E não é para menos. O ovo está cada vez mais salgado e eu nem estou falando das variadas receitas que dá para fazer com essa proteína. Estou falando do preço mesmo. Para se ter uma ideia, há 5 anos dava para comprar 8 dúzias de ovos jumbo, como esse aqui, com R$50. Hoje, o mesmo valor não compra nem 4. Só nos últimos 12 meses, a alta no preço do ovo foi de 35%, segundo a Companhia de Entrepostos e Armazéns Gerais de São Paulo, a CEAGESP. A caixa com 12 bandejas de ovos jumbo, que já custou R$ 173, hoje é encontrada a quase R$ 235, alta de mais de R$ 61. Os estados que registraram maior aumento foram Ceará, Paraná, Minas Gerais, Maranhão e Tocantins. Já a maior queda foi no Espírito Santo. A alta vem apesar do aumento da produtividade. O Brasil bateu o recorde na produção em 2022, com mais de 4 bilhões de dúzias produzidas, segundo o IBGE. Entre os maiores produtores estão São Paulo, Paraná, Minas Gerais e Espírito Santo. O setor diz que o custo de produção ficou mais caro por causa da alta nos valores do milho e da soja, que compõem a ração das galinhas. E a demanda do mercado externo também empurra os preços. Esse produto agora, no início do ano, também foi pressionado pela questão da gripe aviária que atingiu a América. Grandes países, alguns países vizinhos, diminuíram o plantel. E a gente teve que mandar não o ovo in natura, mas o ovo desidratado para esses países. Mas o economista dá uma boa notícia. É possível que o preço do ovo caia nos próximos meses. O dólar está mais estabilizado, que a ração também é cotada, né, nessa moeda, né, os valores estão embutidos nisso aí. O combustível também impacta nessas coisas, então a gente tem uma redução de combustível por hora. Então a tendência é de estabilidade, de queda para os próximos meses. Enquanto isso não acontece, o jeito é substituir a proteína por uma mais barata. E a bola da vez não vem da granja, vem do mar. Tem algumas opções lá no pescado que vale a pena, como a cavalinha, está baixo o valor. A sardinha fresca, então tem opções de pescado, de proteína, que compete agora com a proteína ovo.